Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included, na nossa base de todas as conquistas. E na live do sábado, do último sábado, né? A gente conseguiu dar uma bela de uma adiantada aqui na base. Já iniciei, já tô flertando aqui com ir pro espaço já. Tô quase lá já, pra gente lançar nosso primeiro foguete. O que que eu fiz aqui só? Eu só fechei aqui, ó. Para que os duplicantes não passem mais pro lado de lá sem o traje, tá? Daqui para frente eu vou trabalhar só com o traje. Então o que que eu vou começar fazendo aqui? Eu vou travar esse ferro aqui dentro aqui, que eu vou usar o vapor dele. Deixa eu ver aqui a altura. É, aqui tá bom. Eu vou fazer um vapor com esse vulcão de ferro aqui para usar no foguete, tá? Então a gente vai trabalhar aqui, ó, desse lado aqui, ó. Pelo menos por enquanto vai ser assim, até eles chegarem lá, né? Eles estão vindo devagarzinho aqui, deixa eu até aumentar um pouco a prioridade. Aqui, beleza. Fora isso, o que que eu já vou. Ó, já comecei também a base do monumento, eu construí durante a live, tô só esperando entrar o restante dos materiais. Como a gente tá matando muita mucura, né? Eu fiz a basezinha aqui de esmagando as mucuras. Eu tenho quanto de aço? Tenho 1170, mas eu preciso de mais, muito mais aço, né? Então eu vou focar mais no foguete agora. E aí o monumento a gente faz depois. Também não adianta ter pressa, né? Falta bastante conquista ainda para ser feita. Mas as mais chatas eu acho que a gente já conseguiu passar já. Então o que que eu vou fazer? Eu vou criar um layout básico aqui para a gente trabalhar com as fumarolas de vapor frio. Tá? Ele é um layout que ele vai ser de mid para late game. E eu vou pretender usar ele sempre. Ah, podia colocar isso aqui para cá também, né? Pegar também esse cobre aqui todo. Tem muito cobre nesse mapa, cobre e areia. Fazer assim, ó. Pronto. Aí quando eles tiverem tempo, eles vêm aqui. Então o que que eu vou fazer? O que que eu pretendo fazer, na verdade, né? Eu quero que a água pingue aqui para baixo. Então eu vou trabalhar aqui com bloco de abate de rocha ígnea. Então a altura vai ser um lado só. Só o lado de trás? Pode ser só o lado de trás. Embaixo eu vou deixar dois de altura. E aqui eu vou isolar. Deixa eu ver aqui, ficou com dois, né? Cabe uma bomba aqui dentro, cabe. Deixa eu pensar. Dá para isolar completamente. A gente vai trabalhar assim. E aí ao lado dela eu vou trabalhar com uma turbina a vapor. Eu vou colocar de ferro. A gente perdeu acesso à maior parte do ferro. Que ela vai ficar nessa mesma altura aqui. Pode ser? Pode ser. Pode ser. Aqui vai ser assim. E assim. Por enquanto, deixa aberto aqui. Pra gente poder trabalhar com a escada ali dentro. A escada vai vir até aqui, mais ou menos. Aqui dentro a gente vai trabalhar com um resfriador aquático. Pode ser de ouro ou pode ser de aço. É amálgama de ouro, né, na verdade. Pode ser de amálgama de ouro porque a gente não vai passar da temperatura. Aqui é só para deletar o calor mesmo. Tá? É só para deletar o calor mesmo. Tipo, a gente não vai produzir energia aqui, tá? Se produzir vai ser merreca, tipo, dá para ignorar. Entendeu? A quantidade de energia que vai ser produzida aqui. Deixa eu ver. Aqui eu vou abrir aqui. Aqui dentro vai ter uma bomba. A bomba tem que ser de amálgama de ouro também ou aço, tá? No mínimo amálgama de ouro. Tá? Para aguentar a temperatura, porque vai passar de 75 graus. E a automação, aquela básica, para não ficar gastando energia à toa, né? Então vai ser uma memória disparada. Pode ser de cobre aqui. Um sensor hídrico de cada lado. Um aqui e um aqui. Pode ser de chumbo aqui, não tem problema. Liga aqui.
Liga aqui. Liga aqui. Esse aqui é o layout básico para iniciar o sistema. Aqui nós vamos fechar. Talvez trabalhe com uma portinha aqui. Pode ser até aqui, na verdade. Pode isolar. Esse aqui é o básico, né? Quanto ele tem? Tem 13 por 9 deu tamanho total. Tá, vamos pros encanamentos agora. Vamos começar com a saída da turbina para depois não atrapalhar a gente. Ela vai pingar direto aqui embaixo. Saída de líquido. Os canos aqui. Pode ser cobre, chumbo, não importa aqui. Eu vou colocar de chumbo porque eu tenho bastante. Tá? Ele vai começar vindo por baixo? Não, vai começar vindo por cima. E aqui ele vai condensar o vapor. Até aqui mais ou menos. Por que até aqui? Porque aqui embaixo não importa. Aqui embaixo vai ficar uma camada de água aqui. E não é interessante pra gente resfriar essa água que vai estar aqui embaixo. Aqui. Quanto mais quente essa água sair daqui de baixo aqui, vai ser melhor. Então os canos radiadores vão passar só até essa altura aqui. Daqui pra baixo é cano radiador. Certo? Então ela vai resfriar de baixo pra cima. Essa aqui é a saída, então ela vai vir daqui. Opa, não pode passar por aqui. Aqui. Aqui é cano adiabático e daqui pra cima é cano radiador. E ele volta por aqui, passa pela turbina. Opa, aqui é cano radiador de novo. Cano radiador aqui pra continuar resfriando a turbina. Não precisa de muito, vou colocar assim só por colocar mesmo. Até aqui, porque provavelmente eu vou deixar uma camadinha de água aqui embaixo e ela vai ficar resfriando. E aqui volta a ser cano adiabático, só que eu esqueci de fazer o loop ali, né? Mas dá pra fazer ainda, tá tranquilo. Aqui tem que passar pelo ladinho ali. Tem que ser assim, ó. Ele tem que vir por aqui, ó. Pra gente colocar nosso sensor aqui, ó. Então aqui fica uma ponte. Eu tenho 30 toneladas de rocha ígnea, é isso? Aí o cano passa direto por aqui por baixo, entra na ponte. Prioridade do cano, sai por aqui. Resfria primeiro a turbina, depois resfria a fumarola. Volta por aqui no sistema, beleza, aqui tá certo. Enquanto isso eles vão construindo lá, né? Tudo que eu coloquei pra construir. Aqui liga aqui, um sensor térmico de cano nessa parte aqui. Esse aqui provavelmente vai ser o meu layout padrão de fumarola de vapor de agora em diante, até que haja alguma mudança significativa no jogo, né? Eu vou tentar deixar um pouco d'água já aqui dentro, então vou fazer isso aqui. Então para eles já iniciarem a construção, vamos... Já dá o caminho aqui para eles. Beleza, vamos pôr a escadinha aqui. O lado de lá não importa. E aqui eles já conseguem iniciar já o trabalho. O que faltou aqui? Energia, né? O que acontece? A energia para resfriar o vapor, para poder transformar ele em líquido, se você utilizar só energia hidrogênio na sua base, mesmo assim ele consegue suprir o sistema, tá? Então mesmo só usando energia você consegue alimentar de forma externa esse resfriador aquático e a quantidade de energia que vai gerar, que vai gastar, vai conseguir condensar o vapor aqui dentro tranquilo. É uma fumarola pesada, né? Média para pesada, 5 kg de vapor por segundo. Ela vai conseguir manter esse sistema. Então vamos puxar aqui um cabo condutivo para os dois, né? É o mesmo sistema. Essa turbina aqui, como eu falei, a quantidade de energia que ela vai gerar vai ser ínfima. Então, mas para ela funcionar, ela precisa estar ligada em algum cabo. Então o que você faz? Você coloca um cabo potente nela aqui ou qualquer outro cabo. Pronto. Assim que eles construírem aqui, ela já vai ficar ativada. E daqui
gente vai puxar o cabo que vai ligar isso aqui. Deixa eu ver de onde tem um lugar aqui legal para puxar. É, tá complicado isso aqui, né? Acho mais fácil puxar por cima. Deixa eu ver. Ó, aqui tá sendo usado esses dois. Tem que trocar esses cabos aqui. Tem aqui livre, né? Consigo tirar daqui o cabo? Consigo. Consigo tirar daqui, ó. Vamos puxar aqui o cabinho. É aqui mesmo? É quase aqui, né? Vai ser por aqui mesmo. Nossa, por um bloquinho. Só para eles conseguirem construir. Vou passar aqui. Beleza. Ponte. Ponte, ponte, ponte e ponte. Pronto. Ok, aqui eu vou conseguir tirar energia para fazer o troço lá gerar o nosso, nossa água. Agora, a saída da água. Eu quero mandar essa água direto para esse sistema aqui, ó. Direto para esse sistema. Então, o que eu vou fazer? Eu já tenho uma prioridade aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou criar mais uma prioridade de cano aqui antes do... Desse sensor aqui. Para fazer isso eu vou pôr uma ponte. Essa ponte aqui, ela vai determinar se tiver água ou não dentro do cano para essa bomba aqui funcionar, tá? Por que que eu vou colocar a água vindo direto para lá? Porque a dessalinizadora, ela só deixa a água passar se for água limpa, tá? Ela só vai quebrar com outro tipo de líquido. Tá com água salgada e água limpa, ela não quebra. Água salgada, ela gasta energia e limpa, né? E água limpa, ela só deixa passar, igual o filtro. Tá, então vamos levar até lá agora o cano adiabático, de preferência. Caramba, não queria sair dessa altura aqui. O que que eu posso fazer? Eu posso inverter isso aqui, ó. Vamos inverter isso aqui. Se eu botar pra cá. E aqui vai a ponte, não é isso? Assim também funciona. Só que eu vou ter uma curva a menos. Quando parar, ele continua pela ponte. Acho que assim também funciona. Porque eu não quero sair desse tamanho aqui de layout. Aqui eu vou levar até... Caramba, quanto cano aqui. Vem por aqui. Desce aqui. Acabou minha rocha ígnea. É, isso é difícil de acontecer, viu? Coisa que se vê com frequência, não. E ele vai entrar aqui, né? Um, dois, três, quatro. Eles alcançam. Essa é a altura. Ponte aqui. Outra aqui. Eles já estão construindo já os canos. Outra aqui. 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 E esse aqui é meu cano à entrada de padrão de água quente ou fria, tanto faz, na base. Com isso a gente vai começar a economizar muita água salgada dali, tá? Esse mesmo cano aqui eu posso fazer o sistema para puxar essa água também daqui salgada desse geyser de água salgada aqui, ó.
Também posso fazer isso, posso puxar desse mesmo sistema e colocar nesse mesmo cano aqui sem problema. Só que o ideal para esse geyser aqui é que eu tivesse alguns reservatórios para armazenar ou utilizasse o glitch para armazenamento de líquido, né? Tanto faz, aí é a escolha sua. Aí vai do freguês. Abre aqui. E abre aqui para construir o fio, beleza. Aqui eles vão se virando. Então, acabou minha rocha ígnea, né? Preciso ir atrás de rocha ígnea. Vamos ver o que tem de bom aqui. Pinheiro, não. Já tô plantando. Construção, pecuária, não. Tem um monte já de pecuária já, mano. Tá ótimo. Tem que quebrar esse cano aqui, ó. E preciso de rocha ígnea, mas eu tenho bastante rocha ígnea pra escavar. Deixa eu ver se eles chegaram aqui. Ó, já chegaram lá onde eu vou também trabalhar com vapor. Provavelmente não vai ser nesse episódio. Mas eu acho que eu ganhei acesso ao ferro de novo. Ganhei 17 toneladas de ferro. Aqui eles vão fechar aqui, ó, com obsidiana, pra eu começar a armazenar ferro. E aí depois eu vou abrir essa lateral aqui pra gente poder trabalhar com o vaporzinho ali dentro ali. Por enquanto, aqui eles vão chegando devagarzinho, tá tranquilo. Essa porta, foi regolita. Ah, foi uma topeira. Só não sei como ela levou o regolito pra ali, né? Mas tudo bem. Vamos lá, eu tô descendo aqui, tentando chegar no magma. Ainda não consegui. Mas tem bastante rocha ígnea aqui pra escavar. Eu abri aqui pra achar ferro, ó. Então, vamos escavar mais rocha ígnea, então. Então aqui é 4 de altura, eles conseguem escavar. Ó, aqui tem bastante, ó. Isso aqui é tudo rocha ígnea. Escava aqui. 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 Já pego o carvão também. Tem um monte de coisa pra pegar aqui. Não vou nem pôr escada. Eu quero focar mais na escavação aqui. Quanto carvão? Caramba! Beleza. Ah, cheguei no magma. Até que enfim, né? Porra, que mapa profundo. Esse é profundo. Mas eu acho que a minha impressora foi descentralizada, né? Ela saiu um pouco mais pra cima. O correto da impressora seria aqui, ó. E a minha impressora saiu aqui. Ela saiu um pouquinho descentralizada. Por isso que o meu bioma inicial foi tão pequeno, né? Mas tá bom, deu certo. Deu tudo certo. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Já estão construindo, estão subindo ali. Deixa eu ligar a tubulação pra cá. Opa! Não foi isso que eu mandei fazer. Tem que tirar o recurso daqui que ele tá me atrapalhando. Pra eu já começar. Os duplicantes já começarem a cair aqui, ó. Vou dar uma prioridade 9 aqui. Que ele já consegue vir mais rápido, chegar mais rápido aqui. Pra descer, o certo era ter um poste aqui, né? Colocar um poste de bombeiro desse outro lado aqui, ó. E eles iam descer rapidinho. Ou aqui. Mas tanto faz. Deixa de por enquanto, não tem problema, não. Eu acho que aqui agora é só esperar. Aqui agora é só esperar. Eu vou salvar esse layout aqui. Deixa eu ver. Acho que o tamanho dele ficou legal. Vamos criar uma nova blueprint. Eu acho que tá tudo certo. Acho que não faltou nada aqui. A água vai passar por aqui. Tem eletricidade entrando. Tem o cano saindo. Tá tudo certo. Aqui. Se ficar gás aqui dentro, não tem problema. Se você quiser deixar no vácuo, você pode deixar. O ideal é que deixe no vácuo, entendeu? Porque aí vai ter mais espaço pro vapor. Porque são 5 kg por segundo, né? Então a água vai ficar correndo aqui bastante tempo. Mas se tiver gás também não tem problema. Não precisa, esse layout aqui não precisa deixar no vácuo, tá? Eu vou criar uma nova blueprint aqui. E vou salvar vapor frio. Eu deixei de ferro as coisas de chumbo porque são materiais que tem em todos os mapas. Tá? Eu evitei usar
outras coisas, mas amálgama de ouro, por exemplo, não tem em todos os mapas, então você tem que trocar o que é de amálgama de ouro, tá? Eu pretendo deixar esse layout daqui pra frente em todos os meus vídeos na descrição. Então tá criado o layout do Vapor Frio, aí eu vou deixar aí, aí depois vocês só passam pra pasta de blueprint lá do jogo. Tá, então agora nós temos um layout de Vapor Frio. Se eu não me engano tinha mais uma aqui embaixo, eu já vou até colar o layout nela aqui, ó. Usar. Aqui, ó. Já tá no esquema, ó. Coloca ali o neutrônio, centraliza o neutrônio ali embaixo da bomba ali, ó. E... pimba. Pronto. Que é isso aqui? Bloco adiabático, beleza. Vem até aqui. O blueprint facilita demais, né? Principalmente no late game, né, mano? E só falta aqui sair com o cano, né? Esse cano aqui, como eu falei, é como eu posso até colocar alguns reservatórios em vez de levar direto, que nem aqui, ó. Eu poderia colocar alguns reservatórios para se caso houver um excesso de produção. Aqui também eu posso colocar alguns reservatórios, ó. Só que a água vai sair quente daqui. Então o reservatório ele tem que ser no mínimo de amálgama de ouro ou de aço, tá? No mínimo de amálgama de ouro ou de aço. Ou você resfriar o suficiente a parte de fora, né? Aqui atualmente tá a 53 graus. Se eu colocar aqui de outro material, vai funcionar. Entendeu? Mas pode ser que dê problema mais pra frente. Mas eu vou fazer de outro material, que eu não tenho também tanto material assim disponível no momento, né? Então... ixi, ele ainda nem escavaram. Mas eu vou fazer de minério de cobre aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá bom. 9 tá bom. Vou colocar o cano aqui. E o cano de saída. Pera aí. Vou fazer assim que é melhor. Em vez de desfazer, é só fazer isso aqui e cancela esse último. Pronto. E aí lá embaixo eu posso repetir de novo isso aqui. Cadê o outro? A fumarola tá aqui. Vai gastar pouca energia, tá? Porque o vapor frio, ele já sai praticamente já 110 graus, tipo, muito rápido ele condensa. Então é muito mais inteligente você condensar ele e levar ele para produção de hidrogênio do que você aquecer ele mais, entendeu? Porque para aquecer ele mais, você vai gastar muito mais energia para aquecer ele 15 graus do que para diminuir ele 10, entendeu? A diferença? Porque para a turbina começar a usar esse vapor, você teria que aquecer esse vapor mais 15 graus. Mas para você conseguir puxar ele com a bomba, você tem que resfriar ele 10. Entendeu? Então, a diferença de 5 graus aí é o diferencial de energia que você vai poupar. Vamos fazer aqui mais alguns reservatórios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que coube 10. Cano adiabático. Vem até aqui, e aqui eu posso fazer a saída direto, não tem problema. Ó, já começou a aparecer de novo a rocha ígnea. Esse cano aqui pode plugar direto nesse sistema aqui, ó, com uma ponte. Não tem problema, é o mesmo sistema tudo. Então, o que é válido você fazer na sua base? Por exemplo, é uma base onde tem água salgada, tá? Só que você tem um reservatório de água limpa. Você pode misturar tranquilamente a sua água... Eita, elemento errado, o que está acontecendo aqui? Por que deu elemento errado? Caiu água poluída aqui, alguma coisa? Caiu água poluída, caiu água poluída. Não, não tem como, água poluída é menos densa. Como é que deu o elemento errado aqui? Estranho.
Ok. É, você faz um sistema que você passa a sua água toda por dentro de um dessalinizador. E caso caia água salgada, o dessalinizador já tá ali para limpar e vai gastar um pouco de energia a mais, mas não vai ter problema, vai direto para suas células eletrolíticas e vai voltar ao normal sua produção. Então, tenha sempre a estação de dessalinização preparada, mesmo que você não esteja usando. Tá? É uma boa dica aí para você não ter problema com água salgada entrando na célula eletrolítica. Se você quiser garantir mesmo o sistema e misturar todas as águas, você pode, por exemplo, deixar um dessalinizador e um filtro. E um filtro normal de água, um do lado do outro. Porque a água normal sempre vai passar. Ela não vai quebrar nenhum dos dois. Tá? E aí você vai ter qualquer um dos três tipos de água passando e nunca vai ter problema com a sua célula eletrolítica. Então você deixa o dessalinizador e um filtro antes do seu sistema e aí não tem problema. Que é isso aqui? Tá preto aqui, mano? Por que aqui tá escuro assim? Estranho. Parecia petróleo. Bom, deixa eu ver. Acho que aqui agora é só deixar construir, né? Vamos deixar eles construir o sistema e a gente vê como é que fica. Ok, beleza. Construíram tudo aqui. Eu só esqueci de comentar com vocês um pequeno detalhe, tá? Você pode usar água normal, mas eu aconselho utilizar água poluída, tá? Eu aconselho utilizar água poluída, tendo em vista aí o ponto de evaporação da água poluída ser bem maior do que o da água, né? Aí você vai ter um range maior aí para poder trabalhar tanto temperaturas frias quanto temperaturas quentes, né? Então a água poluída seria a sua melhor opção aí no caso. O super resfriante é o melhor de todos, né? Mas a água poluída... Cara, ela vai muito bem, ó. Já coloquei aqui água poluída aqui no sistema. Só desconstruir essa ponte aqui agora. O sistema aqui já tá pronto. Só faltou eles construírem os cabos aqui, né? Pra chegar a energia aqui. Quanto falta aqui? Deixa eu ver. Vamos botar uma prioridade 10 aqui. Pra eles fazerem logo isso aqui. Pra gente finalizar o sistema ainda nesse episódio. E aí o restante das coisas que eles têm que construir... Eles constroem depois. Esse aqui de baixo que eles nem começaram ainda, eu acho. Deixa eu ver. Começaram a fazer o chão aqui, mas não tem problema. O importante é o sistema já estar visível. Vou botar eles para construir ali. Tem uma mucura aqui, ó. Sempre captura as mucuras. Que aí você laçando ela vai lá pro seu sistema de carne aqui, ó. Carne, aço e tudo mais aqui. Tá bonito o negócio aqui, ó. Ó meu matadouro aqui, ó. Olha que da hora. Os caranguejos estão arregaçando, mano. Eles não estão nem aí. Eles estão produzindo carne até umas horas aqui pra mim, os caranguejos. Minha comida não para de subir. Eu não sei onde vai parar a minha comida, tá? Se continuar desse jeito. Mas, mano, vai subir aqui. Isso aqui vai subir muito, tá? Minha comida. Conforme for passando os ciclos... Eita, se mijaram aqui dentro do refeitório. É porque eu coloquei prioridade 10 pra fazer isso aqui, né? Pra eles fazerem rápido. Então, tipo, eles não comem, eles não fazem nada. Eu falei que se você quiser, você pode ignorar essa quantidade de energia aqui, né? É uma verdade e é uma mentira ao mesmo tempo. Se você quiser, por exemplo, você pode fazer isso aqui, ó. Vou dar um exemplo pra você. Eu não acho que seja viável, mas se você quiser, por exemplo, você pode construir aqui um cabo condutivo. Aqui. Colocar uma bateria inteligente para armazenar essa energia. Vamos pôr ela de ferro. Acho que seria interessante até eu pôr um pouco mais para trás, colocar ela aqui. Seria um bloco para trás ainda mais, porque aí seria um transformador grande, né? A gente poderia usar aqui. Que aí eu acho que, na minha opinião, essa é a única maneira viável atualmente no jogo de você utilizar o transformador grande. Que é como... Você usar ele para reabastecer uma linha. Por exemplo, aqui eu coloquei a bateria. E aí eu vou colocar aqui o transformador grande. Tá? Por quê? Porque ele vai descarregar muito mais rápido. Ele vai descarregar 3 kJ e o pequeno só descarrega 1. Eu poderia usar 2? Poderia, mas aí eu utilizaria um espaço maior. Né? Eu utilizaria um espaço maior para fazer isso. Coloco ele aqui. Por quê? O que vai acontecer? A parte de trás... dele não vai ser afetada pela parte da frente, tá?
Eu poderia usar cabo potente aqui? Até poderia também, não tem problema. Só que aqui eu poderia usar dois também, igual eu sempre faço? Posso também, vamos fazer com dois então. Puxa mais pra cá. Põe a bateria inteligente aqui. Ó, o sistema já tá funcionando, tem que tomar... É... A água poluída também é interessante que ela não vai evaporar nesse sistema. Tá, não tem como... Eita, falando nisso, tem que mudar aqui. É, enquanto tiver acima de... Sei lá. Eu posso colocar um limite aqui. Eu posso colocar 80 graus. Enquanto tiver acima de 80 graus, funciona. Porque eu não preciso deixar isso aqui frio, de fato. Eu posso deixar frio se eu quiser. Se eu quiser, eu posso deixar aqui. Enquanto, sei lá, tiver abaixo de zero. Enquanto tiver acima de zero, o resfriador aquático fica funcionando. Também posso. Não tem problema. Tá? A saída da bomba aqui nós vamos colocar enquanto tiver acima de, sei lá... É... Vamos deixar armazenar bastante. Quando tiver acima de 900 kg, ela funciona. E quando tiver abaixo de 10, ela desliga. O que mais que faltou fazer aqui? Aqui o interessante seria deixar no vácuo antes de fechar, né? Porque pode atrapalhar a turbina, mas não tem problema. Como eu falei, o vapor vai ser puxado. Não tem jeito, o vapor aqui vai ser puxado. Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar ele terminar de fazer isso aqui. Tá, vamos voltar aqui pro sisteminha aqui. É, você coloca uma bateria inteligente aqui. Coloca dois transformadores. Com o mesmo cabo. Você vai pôr pra cá. E aí você vai controlar através da bateria inteligente a entrada de energia nesse sistema aqui, ó. Porque a energia não volta. Tá? A energia para os transformadores não volta. Então o que você pode fazer? Você pode desligar os transformadores enquanto a bateria estiver cheia. Então a bateria, quando ela estiver cheia, ela vai mandar um sinal verdadeiro, né? Quando ela estiver cheia. Ela vai mandar um sinal verdadeiro. Então você inverte esse sinal e manda desligar os transformadores têm que ficar ligados enquanto a bateria estiver cheia. Né, enquanto ela estiver produzindo, enquanto ela estiver enchendo, os transformadores ficam desligados. E aí a energia que está entrando aqui não vai influenciar essa energia aqui de trás, entendeu? É assim que funciona o transformador, a parte da frente não influencia na parte de trás, a parte de trás influencia na parte da frente, tá? Deixa eu ver aqui o que, que faltou. Faltou só a automação, né? Vamos colocar aqui o cabo aqui. É, ela vai ficar verdadeiro e ela vai desligar quando estiver cheio, né? Você pode fazer isso aqui. Não vai fazer muita diferença, eu acho que nem vale a pena, inclusive. Tá? Eu acho que nem vale a pena, nem precisa. A quantidade de energia que vai produzir aqui vai ser ínfima. Vai ser ínfima. É, cara, dá pra deixar passar. Ó, aqui eles já terminaram tudo. Se você quiser, você pode limpar aqui dentro, tá? Eu não faço questão de limpar, eu já vou fechar isso aqui logo. Fecha aqui e o sistema tá pronto. Aqui pode deixar essa quantidade de água mesmo, não tem problema. Talvez eu tenha errado alguma coisa aqui no transformador. Deixa eu ver. Talvez eu tenha errado alguma coisa aqui, mas depois se eu lembrar eu vou consertar, tá? Então já tá começando a entrar água aqui nos reservatórios, já tá tudo funcionando. O sistema aqui sempre vai estar condensando água, tá? A prioridade... ainda não chegou lá os canos, né? Eles não construíram todos os canos ainda, mas uma hora vai chegar lá. A prioridade vai ser sempre do... dessa água que tá chegando aqui. E aí vai fazer com que a gente economize a nossa reservatório de água salgada aqui. E economize energia também, né? Porque aí não vai precisar de ficar utilizando a estação de dessalinização. Beleza? Então, por esse episódio aqui é isso. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! Ops, espera aí, pessoal. Eu só esqueci de um detalhe, tá? Tem que isolar aqui, ó. Tem que fechar aqui depois que o sistema tá pronto. Porque senão não vai adiantar nada. Só... um detalhezinho aí, pra gente não fazer besteira, né? A gente se vê no próximo episódio. Valeu e, agora sim, falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!